Oi pessoal, tudo bem? Gente, hoje eu vim mostrar para vocês, porque eu acredito que tem muita gente que não conhece. Então eu vim mostrar para vocês o pé de jurubeba. Olha, eu vou estar colhendo e vou explicar para vocês como que a gente faz ela para a gente comer, tá? Então eu vou colher umas aqui. Olha, gente, já colhi esse tanto aqui. É pouco, porque é só pra mim. Agora eu vou mostrar pra vocês o tamanho do pé de jurubeba, tá? Olha. Esse é o pé, ó. Gente, aqui estão as jurubebas, olha. Agora eu vou tirar os talinhos de todas, tá? Agora eu vou lavar, gente, aqui, ó. Dá uma lavadinha. Agora eu vou pôr um pouco de água na panela. Vou pôr para cozinhar. Deixa cozinhar, gente. Vou pôr aqui um pouquinho de sal também. Já está aqui, ó, na panela, deixa cozinhar por alguns minutos, depois eu volto. Pessoal, já cozinhou, ó, tirei, agora nós vamos temperá-las. Já tem um vidrinho aqui, ó, está limpinho. Piquei um dente de alho aqui.
Agora eu vou pôr o alho, ó. Vou pôr mais uma pitadinha de sal, gente, porque coloquei bem pouquinho aquela hora. Bem pouquinho. Ó. Agora eu vou pôr o vinagre. Também, gente, vou pôr um pouquinho de azeite para dar um sabor bem gostoso. E por último, vou pôr essas pimentinhas aqui, ó. Não sei o nome dela, gente, mas é bem ardida. Agora eu vou limpar e dar uma chacoalhada. Então é isso, pessoal. Se vocês gostaram, deixe seu like, seu comentário, tá bom? Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.